Essa cidade está cercada por uma beleza natural. Esse ar límpido e fresco. É uma pena que tem muitos monstros para estragar esse cenário amável. E também a gente... Mas assim, veja pelo lado bom. Eles não estão tão agressivos quanto aqueles que atacaram o ônibus. Então eu acho que enquanto a gente estiver fora do caminho deles e não provocar, não vai ser problema. Concordo, mas estejam cientes que isso pode mudar a qualquer momento. Eu não acho que se passou tempo suficiente desde o incidente do ônibus pra gente abaixar nossa guarda. Fiquem alertas. Uhum. A gente pode mudar nossa formação toda hora. E nós temos que continuar no caminho. Olá, rapaziada, como é que vocês estão? Espécie de homem, vamos aí a mais um episódio de Trails into Daybreak. E neste episódio nós vamos continuar a nossa investigação para saber um pouquinho mais sobre a unidade da Aida que tá desaparecida, mas a gente pode ter algumas pistas que eles ainda devem estar na redondeza. Então vamos dar uma olhada nessa vila, vamos com calma. Mas antes de mais nada, vamos ao nosso pequeno top padrão. Pega uma aí de petisco e chama os amigos, bora se divertir. Mas antes, deixa que já quer que as corações, se não for inscrito, já aproveita e se inscreve. Bora lá. Ooh, a treasure chest. EP2. Let's get to work. Your charge attack's ready. Nossa, pegou. E ainda tomou um danão. I'll take you on. Ferrou. Caramba, meu filho, você tá errando demais isso. Menos aí. You picked the wrong guy to fight. You kick butt, man. E vamos limpar tudo isso daqui. Let's get to work. Your charge clock's ready, you know. Pronto. Quero limpar o máximo disso daqui para ter o máximo de XP. A gente vai passar por. Nossa, o outro veio atrapalhar. Pronto. Para de vir em cima de mim, galinha maldita. Looks like a chest. Carabalma. Não tá chegando. Por que não tá chegando? Let's get to work. Charge attack available. So, what's the verdict? Well, find then, anything strange? Away we go. Nope, nothing that fit the hunter's description anyway. Let's try searching around just a little more. Suggesting magic attacks. I'm on it. There.
Battle finished. Let's hurry sugeriu ataques mágicos. Tudo bem, a gente vai usar ataques mágicos. Vamos continuar por aqui pra fazer a limpa daqui. O máximo de XP que a gente consegue pegar. Charge attack available. Next. Well then, away we go. There. Suggesting magic attacks. There. Commencing battle. Enquanto tá dando tudo certo. It should be safe for now. Caramba, tá muito longe. Charge attack available. Well then, away we go. Não pule em mim. Pronto. Battle finished. Let's hurry on ahead. Vou tentar limpar o máximo possível. Suggesting magic attacks. I'm on air. Charge attack available. Got you. First gun. Caramba, só veio mesmo atrapalhar, hein? Isso mesmo, subir de nível. Battle finished. Now processing data. Let's get to work. Charge attack available. Pronto. A outra vez. Ai. Can't take much more. Enemy stunned. Now's your chance to deploy shards. Meu Deus, outra planta vem pra atrapalhar. Sai, planta maldita, sai. Baú. My exhaustion's catching up to me. There.
suggesting magic attacks. I'm on it. An enemy now. Wanna clear him out? Caramba, vem um outro agora aqui. Charge attack available. A única coisa ruim desse negócio é que às vezes vem muito ao mesmo tempo. Eu não quero entrar em muita batalha com essa região. Parece que tem inimigo mais forte, então eu quero continuar aqui, que é pra gente gastar menos recursos de vida. É porque ela já tá quase dando um level up. Let's get to work. My exhaustion is catching up to me. Calma, minha filha, calma. Bálsamo da ressurreição. Caramba, tem muito inimigo. Mas vamos conseguir. Can't take much more. I'm on it. Got you. Isso. Eu acho que eu vou ter que usar um nela. E se tiver inimigo obrigatório pra gente batalhar, pelo menos ela vai estar curada. Glad that worked out okay. Charge attack available. Enemy stunned. Now's your chance to deploy shards. Let's keep moving ahead. Enemy stunned. Now's your chance to deploy shards. Battle finished. Let's hurry on ahead. Pronto. Vamos limpar aqui. Now, let's finish the job. One more. Now, let's finish the job. Aí. Você se acostuma a ficar divertidinho esse modo. Pra pegar inimigo mais forte, você tem que ter, como fala, você tem que ter uma certa habilidade, uma malemolência. Charge attack available. Battle finished. Now processing data. Let's get to work. Charge attack available. Gente, as duas me querem. Ah não, não reseta não. Vamos lá. I won't stop here. Huh? Looks like a chest. Suggesting magic attacks. Oh. Já tá dando mais dano. You picked the wrong guy to fight.
Agora a gente pode vir pra cá. Ih, tem uma bicicleta aqui. É a bicicleta dele. Você acha que dá aquela bicicleta roubada? Apostaria que sim. Bem. Mas não tenho certeza, né? Se. Aquela foto meio que atropelada, meio amassada. Vai ser parcialmente danificada, infelizmente. Mas pelo menos a gente conseguiu recuperar. Agora estou curiosa pra saber o que aconteceu com o homem que roubou isso. Bem, o dono mencionou que o ladrão disse que precisava ir atrás de algo. Mas por que simplesmente descartou aqui? Eu acho que alguma coisa aconteceu. Ele não estava contando. Pode ser uma área pacífica, mas ainda assim tem monstros por aí. É difícil adivinhar o que poderia acontecer. Parece um uivo de ovo? De lobo? Posso sentir alguns monstros naquele ponto ali. Você acha que o ladrão da bicicleta está sob ataque? Poderia ser. Bem, vamos ir na direção que a gente ouviu o uivo. Nós precisamos falar com o ladrão antes, né, de encerrar o caso. Vocês poderiam pegar a bicicleta e colocar no canto, né? Mas tudo bem. Terminou de cozinhar ainda, não? Pronto. Epicharge 2. Ali o bando de lobo. E tem uma pessoinha ali. É, uma bagunça e tanto. Parece que eles estão lutando entre si pra saber quem que vai comer ele. O quê? Quem são vocês? Tem como se eu me importasse, por favor, me ajude. Eu sei que é pedir do nada, mas... Baixa sua voz, você vai apenas provocar eles. Bem, você tá bem. Ah, não mais lobos. Tem alguma coisa esquisita aqui. Metade dos lobos fugiram? Parece que a outra metade não vai voltar tão facilmente. Algo realmente deixou eles bravos. E olha só pra esses olhos vermelhos. Eu quero saber o que aconteceu com eles, mas... É, isso vai ter que esperar depois. Sim, pelo menos a gente não vai ter que lidar com tantos assim. Activating shards. Activating skill. Tome. Isso hurt. A boost would work here. Activating skill. Engaging shield. Segurou tudo pra ela. Engaging shield.
Caraca. This will hurt. Go all out. Keep it up. It's working. Activating skill. I'll dice you up. Here goes. Give them your all. Brace yourself. Vandalize. Raid. Isso cuida deles. Bem, desculpa se estou errada, mas recentemente você acabou roubando uma bicicleta, né? A gente gostaria de fazer algumas perguntas. Ah, quer dizer, bem, vai em frente. Não vou tentar lutar contra vocês. O que era aquilo? Entre os lobos que atacaram o ônibus, esses daqui... tem algo definitivamente errado aqui. Estão sendo controlados pelo medo de alguma coisa. Mas eu ainda não consigo saber o quê. Você tá bem, Van? A gente ainda precisa interrogar o suspeito. Ah, sim. Estamos aqui em nome daquele cara que teve sua bicicleta roubada. A gente conseguiu recuperar isso, mas... eu não acho que a gente vai, como fala, trazer satisfação ao nosso cliente. Por que que você roubou isso? Confesse. O quê? Não brinque, não faça idiota comigo. Não tem como você estar em nome daquele cara. Vocês vieram pra pegar mira de mim, né? Mas do que você tá falando? Você conhece ele? Não, nunca conheci ele antes. O quê? Isso é o que eu quero saber. Você não é um coletor de dívidas da companhia que eu devo dinheiro, né? Não. Somos do Arcade Solutions. Como eu já disse. Bem, eu não vou dizer que a gente nunca coletou débitos de trabalho antes, mas... é... a gente não foi solicitado pra ir atrás de você. Com certeza. Ah, que alívio. Então fiz isso por nada. Qual foi a razão porque você roubou a bicicleta? Pera, você pensou que o Van era um coletor de dívida e queria fugir dele? Sim. Eu peguei dinheiro emprestado de alguns lugares diferentes ao longo dos anos. Olha. Eu descobri que a minha única esperança seria fugir até a fronteira. E é por isso que eu acabei parando naquele ônibus. Quando eu vi que vocês chegaram em Krell, eu posso dizer que vocês eram profissionais. Então eu estava convencido que tinha alguém que veio aqui para coletar as minhas dívidas. Depois disso, eu estava procurando por uma oportunidade de fugir mais longe possível. Então foi quando a oportunidade aconteceu. Você acabou roubando a bicicleta daquele cara e veio pra cá. Só que acabou cercado por monstros. Que bom que a gente conseguiu esclarecer esse mal entendido. Bem, vamos voltar pra vila por agora. Não tem garantia que tenha mais monstros indo pra nós. A gente precisa devolver a bicicleta. Acho uma boa ideia. Bem, não tente fugir de nós de novo. Entendido? Duvido que eu vou conseguir escapar de vocês mesmo que eu queira. Então vamos indo. Realmente vai indo? Ou eu posso... eu posso. Looks like a chest. Beleza, peguei um. That looks like a nice chest. Obrigado, muito obrigado. Eu só quero aproveitar esse pouco de XP que me resta. Praise Arusha and the flames.
Vamos dar TP. Eu já peguei os baús. Tá todo mundo bem? Eu não esperava que você ia sair da vila, né? Você realmente não queria esperar pela bicicleta. Bem, eu acho que seria o mesmo, né? Com a minha caminhonete. Não posso dizer que eu não sei como você se sente. Então isso se resume ao que aconteceu. A bicicleta agora oficialmente está de volta às suas mãos, né? Mesmo que tivesse um pouquinho pior do que estava, né? Bem, muito obrigado. Estou feliz que está de volta. Bem, que bom que a gente conseguiu te ajudar. Ah, mesmo. Eu preciso te perguntar quanto que pelo serviço. Espero que seja o suficiente para cobrir qualquer custo. Bem, se isso custar mais que 20 mil mira, eu vou precisar pagar em prestação. A gente não cobra tanto assim. Não estamos aqui para extorquir você. Bem, é um pouquinho mais caro do que a Guilda Brasser, mas eu apenas cobro por tempo gasto e despesas externas. Ah, que bom. Você realmente é bom no que faz, né? Eu pensei que você ia cobrar um braço e uma perna. Bem, eu vou ter certeza de transferir seu dinheiro depois. Bem, temos tempo pra falar isso, né? E agora, o que a gente vai fazer com esse seu amigo aqui? Como é que você quer que lide com isso? Tem algum pedido? Sou todos ouvidos. Realmente me desculpe por ter roubado. Eu apenas tive um estúpido mal entendido da minha parte. Bem, que tal eu pagar esses caras no seu lugar? É só eu juntar dinheiro. Meu Deus, você já não tem dinheiro pra nada. Bem, eu acho que meu coração diz para perdoar ele. Bem, mas ele não pode sair totalmente ileso, né? Depois de roubar a propriedade de alguém com tudo. Bem, se eu não tiver nenhuma boa ideia, o que você pode fazer numa situação como essa? Oh, aí é sacanagem. Não posso pensar em nada assim. Eu sei que a gente tem que lidar como guerreiros, mas eu sei que não é o mesmo aqui, né? Como é na minha região. Bem, a gente também tem que, como fala, assinar algum tipo de documento legal. Eu suspeito que seria a melhor maneira de lidar com as coisas. Bem, nós estamos lidando com um cara que já tá endividado. Se a gente pegar leve com ele, ele não vai levar isso a sério. Outra opção é entregar ele para as autoridades. E também isso me incomoda, deixar a bicicleta do cliente danificada dessa forma. Não é justo. Bem, talvez a gente possa deixar o ladrão trabalhar aqui na cidade para pegar dinheiro para reparar. Colocar ele para trabalhar ou entregar ele? Ó, sinceridade, o cara já tá endividado pra caçamba. Se a gente colocar ele pra trabalhar, vai pegar leve. E pode ser que ele faça mais merda. Entendeu? Porque dificilmente alguém que tá endividado como ele vai ficar muito tempo no mesmo ponto. Talvez ele não pague, talvez ele dê um jeito de fugir. Porque é isso que ele pegou dinheiro emprestado de várias e várias empresas e não, como fala, e tá fugindo. Então botar ele pra trabalhar não é uma solução. Eu acho que vai dar certo, porque ele sempre vai achar uma maneira de dar um migué e fugir. Então a gente vai entregar ele. Porque aí ele aprende realmente a... Como fala? Ele realmente aprende a não roubar as coisas dos outros, a não pedir dinheiro emprestado e fugir, entendeu? A pagar as coisas que deve. Ele vai ficar um tempinho no pensamento. Acho que a gente deveria fazer isso certinho, né? Vamos deixar a lei lidar com isso. Em outras palavras, entregar ele prestação de polícia em Crow.
A gente já recuperou a bicicleta, né? Mas ele ainda cometeu um crime. Ele precisa responder por isso. É, você tem razão. Infelizmente pra ele vai ser mais difícil, né? Pra ele fugir dos coletores de dívida. Se eles aparecerem. Mas veja pelo lado bom, coletor de dívida desse jeito, geralmente são caras contra a lei. Então, se ele tá lá preso bonitinho, ele vai estar meio que protegido de uma morte. Será? Ou não? Agora já foi a resposta. Então, você é malvado, mas tá certo. Bem, eu acho que é hora de eu pagar pelo que eu fiz. Bem, eu vou com ele explicar o que aconteceu pro oficial encarregado. Obrigado. Bem, vamos voltar pra vila agora. Sério, voltar pra vila? Ah, são vocês. Uhum. Bem, vocês tiveram assuntos fora da vila? Bem, mas já tá tudo resolvido agora. Como que tá o ônibus? Não é nada que não possa ser arrumado. Vai nos levar o resto do dia pra dar um jeito, mas isso vai correr de novo. Bem, o bom é que os meus supervisores entenderam, então eles falaram que a gente pode voltar amanhã de manhã. É, desculpa por toda a situação. Você disse que estão indo pra um país chamado Remifíria, né? Sim. Uhum. Mas agora não é, tipo, não é muito longe daqui. Mas eu realmente não quero fazer essa viagem à noite. Então a gente vai ter que fazer alguns arranjos de... para os passageiros dormirem. Como trabalho nisso? Eu não acho que o hotel teria quarto suficiente para todo mundo. Na verdade, temos o salão da vila para que as pessoas possam ficar em caso de emergência. Vamos deixar os passageiros ficarem essa noite. Que bom. Tenho certeza que todo mundo vai ficar mais tranquilo. Bem, nós devemos isso a ele. Nossa companhia não vai deixar esse débito sem pagar. Falando nisso, também concordamos em pagar você. Oh. Bem, eles vão te transferir a mira logo logo. Na verdade, já devem ter feito por agora. Que bom, aprecie esses negócios. Bem, se você se encontrar em outra situação ruim, só nos dê uma chamada. Bem, o grupo foi para a estação de polícia e explicou toda a situação para o oficial Wally. O cara foi formalmente interrogado sobre o que aconteceu e Nathan foi levado em custódia. Mission accomplished! Great job, you guys! Bem, a gente conseguiu avançar na nossa investigação. A gente sabe com certeza que a Aida esteve aqui 3 dias atrás. Não só isso, mas ela foi vista no dia seguinte também. A gente sabe que os monstros aqui estão agindo estranhos. Mas a gente não sabe ainda o que está acontecendo. Ainda faltam algumas peças para juntar tudo. E nós temos uma visão geral das coisas. Mas vamos nos preocupar com isso depois. Tá na hora da gente voltar pro hotel. Mas o que você tá falando? Mas não tem como a Aida ainda estar na vila. Não era melhor a gente estar procurando por ela, não? Não essa noite. Não tem como dizer onde ela deve ter ido. E eu não quero ir pra uma busca cegas. Ela pode ter ido pra Remifíria, Red ou North Highland. E também... eu tô farejando alguma coisa. E não são esses galetes.
Tem alguma coisa cheirando muito estranho aqui. Como assim? Tá falando dos monstros? Bem, eles são parte disso também. De qualquer maneira, vamos estar preparados para voltar para a capital amanhã. Agnes, com ou sem a gente, tá? Tá bom, eu sei. Eu vou dar uma olhadinha na agenda do ônibus. Mas primeiro, vamos pro hotel. Boa ideia. Os passageiros não vão ficar lá, mas a gente deve ter um quarto ou outro aberto para nós. Será? Temos. Aqui estamos. Desculpa que a gente não tem mais que um pra todo mundo. Não, imagina. A gente aqui deveria ter feito reserva em adiantado. E essas camas parecem bem confortáveis. Estão me convidando pra subir nelas e dormir. Bem, nós estamos pensando em comer por volta das 7. E eu quero um daqueles palitos doces. Tá bom. Bem, por favor, sintam-se confortáveis. Deitem, durmam. E não é como se a gente tivesse outra escolha, né? A gente vai ficar totalmente bem. Sim, você tá bem, Agnes? Você tá meio esquisita? Não, tô perfeitamente bem. Nunca estive melhor. Bem, o plano é reunir um pouquinho mais de informações antes da janta, né? Não temos tempo a perder. Vamos para a nossa bagagem e voltar para o trabalho. Ok. Vamos começar com aquele velho na loja geral, né? Ótimo. 2.000 de mira pra gente. Beleza. A gente pode fazer as coisas que a gente tem pra fazer aqui. That's how it goes. Uhul. Rank up. Aumentamos o ranking. I'll be taking that. Isso vai ser bom. Isso vai ser muito bom. Já vou colocar nele. Porque isso dá uma taxa de aumento de... Como fala? Recuperação de ult. Beleza, totalmente curados. Aí, o que, que a gente pode fazer de bom? Temos evento lá fora. Temos evento verdinho e temos evento azulzinho. O verdinho a gente fala com o pessoal. I think it's coming from northwest of here. E o azulzinho a gente conversa aqui. Vamos perguntar sobre algo? Você lembra de alguns daqueles jägers que compraram suprimentos aqui enquanto estava na cidade 10 dias atrás? De fato. E foi uma semana antes da última. Todo bando vem aqui comprar um monte de coisa. E a líder também veio junto. Era realmente uma beldade. Agora que você mencionou, eu lembro de ter visto a mulher dessa descrição aqui no, durante as minhas entregas. 3 dias atrás, eu acho. Sério? O que ela comprou? Se a gente souber que a gente comprou, provavelmente a gente vai conseguir encontrar o motivo. O que, que a gente pegou pra ela? Eu consigo ver a cara dela, mas o quê? Bem, o registro tá logo ali.
Ah, é mesmo, é claro. Deixa eu checar pra vocês. Nossa, tá muito pequeno pra esses velhos olhos. Nossa, ele já tá do lado errado do... da idade de aposentadoria. Foi você que escreveu isso. Tá bom, eu vou ler. Então, um grupo 10 dias atrás... não teve nada fora do comum aqui, apenas alguns suprimentos de viagem. Mas a capitã disse que aqui ia comprar arame, muito. Linhas defensivas para acampamento. Mas pra que comprar isso no meio de uma recuada? Porque eles não estão recuando, eles estão, como fala, eles estão ficando aí na zona. Simples assim. Isso foi durante a sua primeira pelada na vila, não a segunda. Deve ser importante. Mais uma pergunta pra você. Ela comprou mais alguma coisa? Ações, munição, as coisas assim? Não, apenas isso. Obrigado pela informação. Isso já vai ser de grande ajuda. Tem mais, então a gente pode vir pra cá. Tá ok, eu sei que a lancha vai encontrar ele. Tem que se encontrar. Eu sei, mas parece que eles estão com problemas. Bem, a gente não tem muito tempo pra isso, né? Precisamos ser rápido. Mas vamos ver o que, que é. Vamos ver se a gente consegue ajudar. Caramba. Tá difícil. Lady. Vamos. Ué. Ok. Ué. Eles não querem falar comigo. O problema é que... Droga. Oh? How long have you been standing there? Por quanto tempo você estava aí? Não muito tempo. Desculpa por perturbar você. Né? Nós acabamos sendo atraídos pelo som. Mas eu acho que já ouvi essa melodia antes. Sua voz é ótima. Você é algum mestre de música ou algo do tipo? I'd hardly call myself a master, but your praise is most appreciated. Mestre, mas... Os elogios são apreciados. I recognize you. You're the dashing heroes from Edith who saved us from those vicious wolves. Eu reconheço você. Vocês foram os heróis de Edith que nos salvaram daqueles lobos horríveis. Ah, você estava no ônibus. Indeed. Sim. I had a front row seat to the performance, and what a marvelous performance it was. Eu tive um assento de primeira para a performance e que performance, hein? Melchior, o viajante. By the by, my name is Melchior. I am but a humble traveling bohemian, a lone wanderer of the world whose only compass is his heart. Viajante que vaga por todo o mundo. Apenas o compasso de seu coração. My heart guided me to a bus at the Meseldom port, and it took me all the way through the capital before stopping. Já ouvi isso antes. Já ouvi isso antes. Meu coração me guiou até o ônibus no porto de meu centro. E olha até onde me trouxe antes de parar aqui. Nossa, você viajou todo esse caminho desde meu centro. Que jornada. Na verdade, eu tô meio com inveja, né? Viajar pro mundo assim parece tão divertido. It does not put food on the table. Mas não coloca comida na mesa. Eu preciso parar pra fazer alguns trabalhos pra manter o meu estômago
I do not have the luxury of purchasing first-class vehicles like yours. I envy you, my spiky-haired friend. Mas eu não tenho esse luxúria de ter um veículo de primeira classe como o seu. Isso eu te invejo, meu amigo de cabelo espetado. Bem, obrigado. Eu acabei pegando ela usada, mas ela tem sido uma grande parceira para mim. Mas vamos sair do assunto de carros por um segundo. Como tem passado o dia? Bem, as colinas lá fora na vila acabaram pegando meu interesse. Então eu decidi dar uma olhadinha. É porque ele tava desaparecido, só agora ele apareceu. Eu só espero que você não tenha topado com tantos monstros assim no caminho. Não, não. Eu já tava viajando por um tempo agora, então... Eu meio que adquiri um sexto sentido para o perigo. Como resultado, eu tenho uma ótima viagem. Eu consigo... me virar bem. Uhum. E tem uma grande ruína feita de uns pilares de pedra lá. Nos tempos antigos da civilização Zemurian. Provavelmente. Deve ser da mesma época que as ruínas em Nord. Evidentemente tem uns 10 arges de altura. E uma estátua foi escavada de lá 20 anos atrás. É triste que a igreja foi rapidamente para pegar as suas mãos nisso, né? E não foi visto desde então. Que pena, né? Os turistas iam vir pra essa vila. Só pra ver. É, mas eu duvido que Kray teria algum problema para atrair turistas. Quer dizer, tipo, aqui é maravilhoso. Uhum. Sem mudar de assunto, eu queria te perguntar uma coisa. Você vê alguém por mais ou menos nas colinas? Não, não poderia dizer que não, mas eu não vi nenhum ser vivo assim em vista. Entendo. Obrigado. Aliás, devo mencionar que o ônibus não vai partir até amanhã de manhã agora. Ah, então o prefeito providenciou teto pra gente. E benevolente dele. Bem, grátis é o melhor preço. Então eu não vou me opor ao ato de caridade. Obrigado por me falar. Sem nenhum problema. Uhum. Bem, se precisar de qualquer coisa, nos dê uma fala. Uhum. Que adorável, vou manter isso em mente. Essa é a primeira vez que eu vejo alguém que se chama de boêmio. Bem, ele sabe o que é um carro bom só de olhar. Uhum. E ele tem tudo pra ser um... como fala? Pra ser uma pessoa boa. É, eu vejo que não vai levar muito pra... como fala? Pra subir no seu conceito. Tem algum problema, Ferry? Não, não é nada. Eu só estava pensando. Sou só eu ou aquelas colinas lá parecem um ponto perfeito para o meu acampamento? Possivelmente que Aida e o seu bando estejam ali. Mas se eles estiverem, provavelmente é muito longe. Aquele cara seria visto... rapidinho. A gente pode checar a área amanhã de manhã, né? Mas o sol tá prestes a se pôr. Então é melhor a gente voltar pro hotel. Ok. Isso parece plausível. Vamos reunir todas as informações que a gente tem, uma vez que a gente voltar pro quarto. Tenho certeza que tem alguma coisa que pode apontar na direção correta.
A direção correta que eu quero agora é fazer essas duas criaturinhas falar comigo. Ou tá muito difícil? Tem alguma coisa de errado? Vocês estão bem? Nero desapareceu. Quem é Nero? Nosso gato. Ele é cinza e tem uns olhos redondos grandes. Ele foi passear, mas acabou indo para algum outro lugar. E não voltou. Bem, ele sempre volta. Eu espero que ele não esteja com problema. Eu posso entender porque você está preocupado. Eu espero que ele não tenha ido muito longe. Faz sentido que ele queira andar por aí. Mas mesmo assim, lá fora não é um lugar muito seguro. Bem, tem ideia de onde ele possa ter ido? Bem, ele tá agindo bem estranho hoje. Seus pelos tava tudo arrepiado por conta própria e ele tava assustado com alguma coisa. Ele não conseguiu ficar tranquilo. Ele realmente tava no limite, eu não sei porquê. Me desculpe, eu deveria ter escutado você e ter voltado mais cedo. Não, tudo bem. Não é sua culpa. Deveria ter trazido ele de volta. Então ele se assustou e acabou saindo. Do nada. Isso é interessante. Pode nos ajudar a procurar o Nero? Sim, a gente precisa de uma ajuda. Bem, eu quero ajudar. Vamos. Vamos aceitar. Né? Eu não tenho como recusar isso, né? Fazer o quê? Vamos encontrar ele por você. Obrigada. Obrigado. Boas pessoas. Eu não consigo recusar, né? Não é realmente meu tipo de trabalho, mas eu acho que eu posso fazer esse trabalhinho de investigação rápido. E a parte desse gato agindo estranho acabou me chamando a atenção. Bem, concordo. Então, por onde a gente vai começar a procurar? Provavelmente a gente vai ter que encontrar a pessoa que já... A gente já tá procurando. Lashkar, né? Sim. Eu não sei onde poderia... Tá. Então vamos ter que procurar os dois. Já tem um lugar que a gente brinca bastante. Por favor, esteja bem, Nero. Não se preocupe. Eu tenho certeza de sempre fazer meu trabalho bem feito. Time to start working. Tô sentindo alguma coisa perto. Ele realmente parece estar meio estressado. A gente não... É melhor não chegar mais perto. É quase como se estivesse assustando ele. Bem, seria ótimo se a gente tivesse um petisco ou alguma coisa assim. Vamos, vamos. Nós não vamos te machucar. Nós vamos levar você de volta pro seu dono. N e Kent estão preocupados com você. Ele tá arisco. Bem, acabamos assustando mais ele ainda. Ele não tá gostando de ficar com as pessoas agora. Talvez a gente deveria ir pra ele, mas... Será que ele vai se acostumar com a gente? Vocês não vão pegar ele desse jeito. Relaxa, cara, por acaso. A gente ouviu que você está procurando por Nero. Bem, Annie já me falou. Ela disse que vocês vão ajudar. Eu sei, eu conheço aquele gato muito melhor do que você. Não fique bravo se eu levar ele pra casa, no lugar.
Bem, isso na verdade me faria bem feliz. Vamos colaborar em vez de competir, né? Isso não é uma competição. Bem, você tem algum plano pra pegar ele? Pode apostar que sim. Eu já lidei com ele várias vezes. Eu sei seus truques. A gente tem que pegar ele rápido pra que a Annie possa acalmá-lo. Bem, boa sorte. Isso soa realmente como um verdadeiro Brasser. Eu sei. Meu Deus, ele se foi. Ah, ele tem bastante energia, não? E ele parece que pensa alto. Será que ele, em vez dos Brassers, certamente tem uma dedicação pra isso. Bem, se ele tem um plano, então é melhor a gente deixar ele por conta própria. Por agora, vamos só seguir e ver como e ver o que vai acontecer. Vamos pro outro canto. Ali está ele. Ah, vocês tiveram a mesma ideia. Bem, vocês estavam falando. Vocês estão bem falados na cidade por razão, né? Mas eu não estava esperando que vocês iam vir pra cá. Bem, o Nero tá no telhado. Bem, ele sempre sobe aquilo quando ele tá assustado. Eu não sei do que ele tá assustado, mas... eu imagino que ele provavelmente foi e subiu... Então... deixa eu chegar até ele. Bem, você fez um ótimo palpite. A gente não saberia. Créditos pra você. Beleza. Eu vou subir no telhado então. O quê? Não é justo, eu encontrei ele primeiro. Você não pode pegar toda a glória. Eu posso subir também. Desculpe, eu não quis dizer isso. Bem, então nos mostra o que você tem. Estaremos bem aqui. Então, não vá quebrar alguma coisa. Vou fazer como um verdadeiro Brasser, você vai ver. Bem, ele recebeu permissão do dono da casa para escalar a casa. E... você tá ok? Cuidado. Eu estou bem. Deixa comigo. Quer ver que vai cair? Vamos, Nero. É hora de ir pra casa. Viu? Tô com seu brinquedo favorito aqui. Bem, eu não sei o que deixou você assustado, mas você está seguro agora. Eita, preula. Ah, tava tão próximo. Eu quase peguei ele, mas... eu pensei que realmente isso ia funcionar. Não consegui recuperar o Nero e acalmar ele. Bem, não é a primeira vez que você encontra ele hoje, né? Eu encontrei ele várias vezes, mas ele continua fugindo. Normalmente ele vem direto pro brinquedo. Então, eu... isso funciona toda vez. Mas hoje ele tá super agressivo. Eu não sei porquê. Ele deve estar ficando cansado agora. A gente precisa levar ele antes que ele se coloque em perigo. Bem, não podemos desistir ainda. Vamos trabalhar juntos dessa vez. Bem, se todos nós cercarmos ele, ele não vai ter nenhum lugar pra correr. É isso que eu chamo de dividir e conquistar. Bem, não é muito legal deixar vocês ajudarem, mas vamos encontrar eles juntos. Bem, ele sabe que... ele acabou ficando assustado lá, então eu não sei se isso vai funcionar mais. Vamos tentar procurar na parte mais baixa. Faz sentido. Vamos nos dividir.
Ver o que a gente consegue. Onde tá a desgraça do gato? Cadê o gato? Cadê o gato? Cadê o gato? Cadê o gato? Ali, debaixo do banco. Suspeito número 1. Vou pegar ele. Não tem um lugar pra você correr. Na verdade tem, ele corre ali por debaixo da cerca no mato. Então vamos mover devagar. Eu acho que é melhor pelo menos um de nós ficar pra trás pra pegar ele. Pode nos ajudar? Pode apostar que sim. Apenas veja. Bom, estamos prontos? Sim. Vamos, Nero. Já tá na hora de dormir. Vamos de volta pra casa. Vamos, aqui. Eita! Foi lento demais. Não, o que nós vamos fazer agora? Ele tá indo pras colinas logo ali. E se ele correr direto pros monstros? Não, é tudo minha culpa. Acalme-se. Não joga a toalha ainda. A gente ainda consegue encontrar ele. Vamos trazer ele de volta. Bem, ele é inteligente o suficiente para se manter fora de perigo. É, você está certo. Apenas acalme. Nós vamos trazer ele de volta. Nós prometemos. Eu acho que seria melhor a gente dar uma pausa, né? Deixa eu lidar com esse, caso aqui. Beleza. Tome cuidado. Bem, vamos ir para a colina. Não podemos deixar ele fugir tanto assim. A gente deixa o moleque aqui. O moleque não ir junto. E vamos até onde o gato foi. Ali no topo. Como que ele subiu tudo isso daí? Essa é a pergunta... mas vai ser péssimas notícias se ele cair. Por que esses dois não ficam aqui? E eu vou lá pra cima. Bem, sem reclamações aqui. Vamos deixar com você. Vai ser ótimo ter dois aqui embaixo se acontecer alguma coisa. Bem, subir isso vai ser rápido. Pegou! Aqui. Eu espero que você não... Como fala? Que eu não tenha assustado você. Você não está machucado, né? Que bom, Vi. Agora que você se acalmou... Tá tudo bem aí? Sim. Ele está seguro agora. Na verdade, ele está se comportando agora. Que bom, porque essa pequena coisinha fofa com certeza nos deu muito trabalho. E se morresse, ia dar muita tristeza pra gente. Com certeza. Bem, vamos voltar pra vila, né? Acho que ainda deve estar muito preocupado. Sim. Muito obrigado a todos. Bem, eu amo Nero muito. Então, que bom que ele está seguro. Não nos faz ficar preocupados assim de novo. Bem, parece que ele tá se acalmando agora. Eu não tenho certeza que deixou ele desse jeito, mas... Eu vou manter um olho nele, pra caso aconteça de novo. Bem, se ele ficar estressado assim de novo, encontre um adulto pra ajudar, tá? Ok. É mesmo, eu tenho isso aqui para agradecimento. Não é muito, mas... Olha! Rabos de gato e orelhas de gato. Isso é para você. Eu fiz um amuleto enquanto você tava indo. E
Eu queria te dar, mas eu nunca tive a chance, hein? Até agora. Um amuleto artesanal pra mim. Tem. Ah, eu não posso. Desculpa. Foi minha culpa que ele acabou entrando em perigo. Eu não mereço a recompensa por isso. Mas você ajudou a encontrar ele. Então, realmente estou feliz. Você me ajudou quando eu precisei. Então, por favor, aceite isso. Ó. Oh. Tá bom. Obrigado. Pera, esse símbolo é... É parecido com o emblema da guilda. Você sempre disse que queria ser um Brasser quando crescesse. Então, acho que você vai ser um grande Brasser. Oh. Eu sempre estarei aqui para te apoiar. Espero que você se torne um ótimo Brasser. Para que você possa me ajudar sempre que eu precisar. Uhum. Ok, eu vou ser um bom Brasser. Apenas escute. A cara dele tá vermelha, feito tomate, mas tudo bem. Bom pra você. Isso realmente foi charmoso. Boa sorte na sua jornada. Uhum. Será que não tem nada, como fala, de errado nisso, né? Ei, não olhe pra mim desse jeito. Bem, obrigado. Devo a vocês pela ajuda. Muito obrigado, não vou esquecer o que vocês fizeram. Mission accomplished. Great job, you guys. Ai, ai. Mais uma para aquecer o coração. Conseguimos reunir bastante informações, mas esse negócio dos bichos estarem agindo de forma esquisita, tá bem esquisito. Eles estão com medo do quê? Tem alguma coisa controlando eles? Alguma coisa deixando eles irritados? Será que tem alguma coisa a ver com essa unidade Jäger que tá... Não desaparecida, não fugindo, mas provavelmente na redondeza, acampando e se fortificando. Mas por quê? É o que nós vamos ter que descobrir no próximo episódio. Eu espero vocês lá. Então, se gostaram, deixa aqui a gente, é só clicar, coloca um comentário falando o que você achou, compartilha com os amigos, que é muito importante. Se não for inscrito no canal, já aproveita, se inscreve e ativa o sininho para receber a notificação dos próximos vídeos. Muito obrigado e até o próximo.